pai, estamos levando o Mauro, tá? Tem que ser hoje. Eu não tenho jeito, pai, tem que ser, tá? Filho, entende. A gente não tá indo porque a gente quer. Quando vocês vão voltar? Bia, vamos. Se Deus deixou este menino na sua porta, ele deve saber o que está fazendo. É bom para não pegar esse viado. Jesus! Come peixe, Diego. Manda para o orfanato, Schleimer. Manda para o orfanato. Meu nome é Hannah. Quer vir comigo? Não posso. Fique tranquilo, os pais vão ligar. Quem é isso aí? Esse aqui é meu amigo Mauro. Sou amigo do seu pai. Ele tá de férias. Oi? E aí, gente? Tem alguma coisa para mim? Vem, irmão, vem! Sabe alguma coisa dos meus pais? Onde eles estão? Seus pais estão de férias, não é, Mauro? Sei, férias. Mas eles vão voltar?